Nós criamos uma tabela de elementos bíblicos especialmente para você. Agora você tem 5 segundos para resolver a fórmula e decifrar a história bíblica. Você aceita esse desafio? A primeira fórmula está composta pelos seguintes elementos. Esta fórmula é sobre a história de Raabe e os espiões de Israel. Essa história ensina que se tivermos fé, como Raabe, Deus pode nos livrar de qualquer perigo. A segunda fórmula é... O resultado dessa fórmula é a história de quando Moisés abriu o Mar Vermelho para salvar o povo de Israel. Essa história nos lembra que Deus sempre faz milagres incríveis para salvar seu povo. A última fórmula é... Esta fórmula é sobre a história de quando o profeta Samuel ungiu Davi para ser rei de Israel. Aqui nós aprendemos que Deus não se importa com sua aparência, mas Ele vê o coração e te escolheu para fazer grandes coisas. Parabéns! O seu entendimento sobre a Bíblia é fenomenal! Se você gostou desse vídeo, curta e compartilhe com seus amigos. Inscreva-se no nosso canal para curtir mais vídeos.